Olá a todos, estamos em Parashat Behar Nossa Parashat está falando Sobre a mitzvah de Shemitah, o ano sabático Seis anos pode trabalhar, pode semear, pode fazer tudo, colher, pode vender E tem o um ano da Shemitah, o ano sabático Que precisa não trabalhar nesse dia Nesse ano A gente não está trabalhando nesse ano A gente... Deixa assim a terra e abre depois os lugares para poder todo mundo comer. Isso é o um ano sabático, eles é também chamando como se fosse Shabbat, esse ano, que a gente não está trabalhando. E está escrito no pesukim que se si a gente vai guardar esse ano da, da Shemitat, está é escrito Vishav a la -vetach. vocês vão sentar na terra com segurança. Vocês não vão ter problema com os, problemas com os inimigos. Não vai ter problemas. Porque vocês estão guardando a Shemitah. E se vocês não vão fazer a Shemitah. Como está escrito. Na parashá, depois. Parashah do de Bechukotai. Aí o homem Israel vai ir para o exílio. E a pergunta é. Por que tudo depende do ano sabático? O que, é que tem no ano sabático. Que tudo depende desse ano. Por quê Então tem uma explicação. De um grande rabino chamado Ktav Sofer. Ele explica o seguinte: Borolam fez de uma forma que o Am Israel não ganhou na hora, já desde o início, a terra de Israel. Porque ele queria mostrar, primeiro colocou lá os outros povos, e queria mostrar que o Am Israel precisa ter mérito para ganhar essa terra. Então, eles precisam merecer, e como a gente está merecendo? Então, primeiro a gente sabe o famoso Rashi, o primeiro Rashi da Torá. נסקית ופרשת בראשית. אמר רבי יצחק, רבי יצחק פיגונטה, כמו פודיסר, פורקי התורה, תא קומסנדו, כמו ההיסטוריה דה קריאה דו מונדו. ובצדיו הקומיסר, כמו מצוות, בימי המצווה, כמו מצוות החודש. זה, פרה, פיקסר, אוזמזס. פורקי קומיסו, כמו קריאה דו מונדו. ואין אורשי, דה הספליקה. פורקי כווייטר. os outros povos, que eles vão reclamar com vocês que vocês roubaram a terra deles, porque no início, antes de a receber a terra, tinha lá sete povos, então vocês vão falar para eles, olha, a Torá, a, a terra depende tu, todo dia de Hashem, Hashem que criou a terra. Quando é escrito Bereshit Elokim então já que Hashem criou, Hashem que fez tudo, Ele é o dono da terra. Então ele pode pegar de vocês a terra de Israel que deu para vocês esses povos e pode dar para o Am Israel. Então isso para mostrar que ação do mundo mostrar para todo mundo a coisa mais importante que esse mundo pertence a Hashem. Isso que está escrito. Então, mas quando a gente pode a gente vai ter mérito dessa terra? Quando a gente vai mostrar de verdade que essa terra pertence a Hashem, como a gente faz isso? Um é no sabático, esse é no sabático que a gente faz, a gente abre mão um de tudo. A gente fala, isso não me pertence. A Hashem me deu isso como se fosse para poder trabalhar, para poder sustentar minha família, para poder dar-se cá. Mas não sou o dono verdadeiro dessa terra. Quem é o dono verdadeiro dessa terra? É Borreolam. O que está dono dessa terra, então, quando eu estou testemunhando que Hashem o é dono dessa terra, se todo amissal está testemunhando, como ele está testemunhando? Quando ele abre as portas, todo mundo pode entrar, comer. Então, a gente se comporta como se fosse que não pertence a nós. Todas as terras, todo a parte material. Então, a gente está testemunhando que tudo pertence a Hashem. Hashem vai falar: Ah, pertence a mim. Então eu vou te dar para você. Mas se você continuar trabalhando. Você está fazendo como se fosse que é de você. Tudo pertence a você. E não de Boreola. Falaram. Ah, você acha que pertence a você? Não, não, não. Não pertence a você. Pertence aos outros povos que estavam lá antes de vocês. Vocês roubaram. O único jeito. De poder merecer a terra. É de mostrar. Que é essa terra é de Hashem. Por isso que todo dependência. O homem Israel faz. Hashem está, eles vão sentar com segurança. Se a missão não faz, não vai sentar com segurança. A mesma ideia temos também sobre o Shabat. Está escrito que alguém que guarda o Shabat, então, ele está testemunhando que Hashem que o mundo em seis dias. E a pergunta é: alguém que guarda o Shabat está testemunhando que Hashem descansou no sétimo dia? E não está testemunhando que Hashem criou seis dias? Como o fato de guardar o Shabat. Isso faz. Que a pessoa está testemunhando. Que a Shem criou o mundo em seis dias. Tem um albim. Um, um dos comentaristas. Ele explica. Que tem duas possibilidades. De ver a criação do mundo. Tem a possibilidade. Como a Torá. E tem a possibilidade. Como os Goim. Que eles não acreditam na Torá. Os Goim que não acreditam na Torá. Estão pensando. Que o mundo sempre está evoluindo. Como Darwin falou, evoluindo foi muito pequeno, não tinha uma criação, foi, tinha uma, um pedaço pequeno que foi lá evoluindo, com os anos evoluindo, evoluindo. Sempre está sendo evoluído. Isso, de acordo com essa teoria, não tem nem início, tem nem no fim. Está sempre evoluindo. Mas a Torá fala que a criação foi começando de. De um momento e terminou do outro momento. Certo? O fato de falar que terminou o momento quer dizer que também tinha o um início. Porque quem fala que a tá, criação está sendo evoluindo, não fala que um, um dia para. Não dá para parar, sempre está sendo evoluindo. Então o fato que alguém que está descansando no Shabat, não está trabalhando, ele está testemunhando que achei parou a criação, o fato que parou a criação não era uma forma de evoluir era uma criação que começou tem começo e tem um fim por isso está testemunhando sobre a criação do mundo, isso é a explicação do Malvin de acordo com o que a gente explicou sobre a Shemitah, também aqui no Shabat, alguém que está trabalhando ele tem empresas, ele tem dinheiro ele tem tudo, ele está ganhando durante a semana ele está pronto de abrir mão um dia da semana e é como se fosse que ele fala ah, isso não pertence a mim estou tô abrindo mão não tem problema porque eu estou abrindo mão porque eu estou mostrando que todo achei me deu isso como se fosse um depósito ele está depositando esse dinheiro comigo essa empresa então ele que que manda nessa empresa ele fala que dia pode trabalhar que dia não pode trabalhar que ele manda nessa empresa, por que ele manda nesse campo, nesse tudo? Porque é ele que criou tudo. Então alguém que descansa, a Shabbat e não trabalha, mesmo que ele vai perder muito dinheiro, ele está testemunhando que tudo é de Hashem. Assim que está testemunhando sobre a criação do mundo. Então isso que a gente pode ver, que a gente pode ganhar a Berachá, a gente pode ganhar a terra de Israel, quando a gente está guardando o quando a gente está se comportando. Como Ama Israel, isso é o segundo ponto. Com Ama Israel, a gente fazendo Torá e Mitzvot, a gente não mostra que a gente é dono de tudo e tudo isso. A gente mostra para Hashem: Hashem, você deu isso para a gente, deu essa terra para a gente, a gente vai se comportar como seus filhos. É assim que Bezat Hashem merecer que vai ter paz, dentro da terra de Israel que cada um, cada judeu que vai estar na terra vai estar com segurança, que não vai ter problemas de todos os inimigos. Isso que a gente pode ver nessa paracha. Shabbat Shalom.